Meu nome é Leonardo de Souza, sou lateral direito do Sub-15 do Noroeste. O gol do meu sonho é chapelar o zagueiro e dar uma cavadinha no goleiro na final da Copa do Mundo. Meu nome é João Pedro, sou lateral esquerdo do Sub-15 Noroeste. Meu sonho é fazer um gol de falta na final da Copa do Mundo.